Afra pra pegar a bolsinha, né? Bora lá. Aqui, ó. Dá aqui na agenda. Cadê? Eu quero brincar também, eu vou brincar, né? Vocês aceitam, né? Não, sim. Aceita sim, sim, aceita sim. Por quê? Por que eu não posso falar? Eu vou participar, né? Lá atrás, né, Adriane? A mulher do padre, viu, meu amor? E fora! E fora! E fora! E fora! E fora! Agora eu vou chegar na festa, senão eu tô criancinha. Bora! É a mulher do padre! É a mulher do padre! É a mulher do padre! É a... Agora quem é o padre? É a mulher do padre! É a mulher do padre! É a mulher do padre! E a mulher do padre sabe quem é? Sou eu, vou acabar com essa brincadeira, viu? Ela né, tá mais do padre, né, Bata? As crianças... Eu também não queria brincar mesmo, não gosto dessas brincadeiras. Parabéns pra você, dessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. É pique, é pique. Parabéns pra você, dessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. É pique, é pique, é pique. É hora, é hora, é hora, é hora. Eu trouxe você pra fazer o papel de mãe. Bora lá pegar as coisas, pegar as coisas. Bora, bora, bora. Sai daqui, vai, saia. Saia, saia, Jorge, saia, bora, bora. Essa é pra aquela minha vizinha lá. Pega essa aqui, sim, vai. Pega o copo também, vai. Pega pra Beatriz, pra Bia. Toma, pra Bia. Pra Bia, toma, pra Bia também. Deixa ela só. Eu de tamanho, que eu não tinha, mas eu vou pegar o meu. Ave Maria, moleque. Não vem mais, tá vendo? Não vem mais, tá vendo? Santa, já tive gosto dela, não vem mais. Atrás, a filha, olha a filha da criança. Bora, cadê minha bolsinha? Minha bolsinha, bora, Adriele, cadê minha bolsinha? Cadê? Pega! Tá, tá. As crianças não querem mais saber do mundo bem. Tá agora. Tu vai querer escolher o quê? Não, mulher, deixa eu ter freio. Não, não, você já tá aqui. Olha, Joyce, perdida. Perdida no nada, assim, olha lá, reclamando. Não, Joyce, me dá uma roupa, vai ter que dar. Não, vai ter que dar todo mundo. Eu vou deixar uma roupa só. Eu disse, ah, eu dei três, que a mulher faz mais bolsinha. Assim, olha ela, retada. Tu tá gostando, né, tio? Tu tá gostando? Tá, tá confuso, né? Mas é pra tu. Ó, o limite, ó. Ele ama esse desenho, gente. Mas assim, ele sabe, né? Sim, mas o que eu gosto é isso aqui, ó. Eu gosto... Ai, meu Deus, vou me acabar, viu? Isso, já enchei as bolsinhas. E tá ótimo, tá tudo certo. Eita, mas isso do Oreo deve ser uma delícia. Vou pegar por dentro, vou me acabar. Eu gosto de festa de criança, é isso aqui, ó. É o que, Jana? Oh, oh, não veio porque não quis. Não veio porque não quis. Olha, Jorge. Fecha, mentira, mentira. E é. Mulheragem, mulher.
Avião, avião. Avião da onde, moleque? É um ônibus que tu pega pra chegar aqui. Não é. Você vai ver, diz Boku da vai levar pratinho não, viu? Vai não. Vai levar nada não. Oi, irmã, mas por que tu não veio, hein? Ah, é, ô, boy mandando nela. Sei não. O povo tá aqui me pernizando, cadê Jana, cadê Jana? É, minha... Olha. A filha pra pegar a bolsinha, né? Bora lá. Tá aqui, olha. Tá aqui na fila. Cadê? Eu tenho minha mãe, viu? Agora eu vou pegar um dois filhos. Eu quero a bolsinha, eu quero a bolsinha. A bolsinha e esse daqui também. Hoje eu pego. Pega, Andriele, pra todo mundo. Se você deitar na minha cama, eu vou te arrepiar. Vambora se entregar. Agora, tu vai querer escolher o quê? Bora.